Cultura da Ação, falar para vocês de Star Trek Discovery, episódio 4. Toda segunda-feira a gente está acompanhando episódio a episódio, fazendo um review para vocês. Um abraço para a galera da Aferj, manda várias opiniões, várias questões para serem colocadas aqui. Vamos falar: a faca do açougueiro não ouve o berro do cordeiro. Episódio trazendo vários dilemas, várias questões. Um episódio que se assemelha mais ao que a gente já viu tudo de Star Trek, nova geração, série clássica. Muita gente gostou mais desse episódio em relação aos outros. Vamos citar primeiro o Suro, aparece bem no início do episódio. Ele continua muito pé atrás com a Michael. Os gânglios de perigo dele se ressaltam em relação a ela, quando tá perto dela. Ele, na verdade, continua com aquela coisa, com aquele ranço. E ele, quando era oficial de ciência, ela era primeiro oficial. Ele acha que ela não tratava bem ele. E ele continua muito pé atrás em relação a ela. Um dos plots desse episódio é que eles têm que ir a Corvan 2 para fazer um resgate. Corvan 2 está sendo atacado pelos Klingons. Os Klingons já começam a fazer essa nova empreitada deles, essa nova guerra deles. Foi unida as 24 casas, né? Ptukuvma unificou. Eles estão atacando Corvan 2. O que acontece? Corvan 2 é uma colônia mineradora de dilítio. É o que produz a energia, o reator de dobra, tudo que acontece na nave, toda a energia da nave vem através desses cristais de dilítio. Eles estão lá para pegar esses cristais. E eu já quero citar também um problema que está acontecendo lá na nave do Vok. Vok, naquela nave que era do Tucuvma, e eles estão sem energia também, estão sem alimento. Eles vão buscar lá dentro da nave Shenzhou, dentro dos destroços da Shenzhou. Esse episódio é dirigido por Olantunde Ossanani. Esse cara dirigiu Contatos de Quarto Grau. Cara, esse filme, na verdade, foi um documentário que diz que é uma história verídica sobre abdução, mas foi comprovado que é uma grande mentira. Ele tenta colocar até as pessoas que foram abduzidas mesmo lá, dizer que foram as pessoas reais, mas na verdade eram todos atores. Uma das grandes falcatruas da ficção científica. Mas o episódio ficou muito bom. Ele dirigiu também A Caverna e A Última Cartada 2. A gente tem a Michael, ela foi incumbida pelo Lore para investigar o monstro que estava dentro da Glenn, que matou todas as pessoas dela dentro da Glenn. Esse monstro está preso lá dentro da Discovery, e o capitão chega para ela e fala: não, você vai ficar aqui, vai fazer toda a pesquisa em relação a esse monstro. Eu quero saber em relação às garras dele, porque consegue rasgar um casco. Eu quero saber em relação à pele dele, como consegue resistir aos phasers. Eu quero que você pesquise ele a fundo e transforme ele numa arma para a gente utilizar. O capitão Lorca, sempre muito belicista, ele mostra para Michael a sala de armas dele, e o monstro, inclusive, está lá preso dentro dessa sala de armas do capitão Lorca. A Michael começa a fazer essa investigação, auxiliada pela Landry, né, que é a oficial de segurança. Ela já quer chegar lá, cortar um pedaço da garra dele para saber de que material é feito, mas a Michael começa a ficar muito ressabiada em relação a isso, porque ela se questiona: pô, será que a gente, pô, precisa maltratar esse animal? Por que que, na verdade, ele matou as pessoas dentro da Glenn? Ela começa a querer saber disso, e dentro dessa investigação a Landry acaba morrendo, porque ela abre ali a cela, dá tiro de phaser nele, já dá um apelido para ele de retaliador. A Michael, dentro da investigação dela, ela observa que esse monstro, ele parece com um ser que vive na Terra, um ser microscópico que vive na Terra, que é o tardígrado. Esse animal que, na verdade, não é um predador, se assemelharia a um vegetariano, uma coisa que não precisa matar outras espécies para se alimentar. E ela começa a se questionar por que que ele estava lá. Ela começa a associar isso em relação aos esporos, faz uma observação que ele se alimenta, não só se alimenta, ele tem uma interação com os esporos. Um episódio com um dilema moral muito interessante em relação ao monstro que está dentro da nave, se ele serviria como uma arma, e ele foi entendido como sendo o novo navegador desse motor de esporos. E a Michael, em relação a isso, na verdade, se esse monstro deveria sofrer para servir aos propósitos belicistas lá do Lorca. No meio disso tudo, o capitão Lorca vai lá apertar o Lieutenant Stamets para que ele faça o motor de esporos funcionar, para que eles consigam chegar em Corvan 2 mais rápido, para poder salvar a população lá de Corvan 2, que está sendo atacada pelos Klingons. O Lorca aperta o Stamets para que ele coloque o motor de esporos para funcionar, para eles conseguirem chegar em Corvan 2 mais rápido, para poder salvar a população de lá, que está sendo atacada pelos Klingons, que quer tomar aquelas reservas de dilítio. O Lieutenant Stamets todo fazendo ponderações, que na verdade não dá para funcionar, não dá para alcançar essa velocidade, alcançar essa distância. Ele cita até a radiação Hawking, aí vamos lembrar do Stephen Hawking, nosso grande físico teórico da atualidade. E o capitão Lorca chega e fala para ele: ó, se você quiser ir embora, vai embora daqui da nave, mas a tecnologia vai ficar aqui. E se você quer ser reconhecido pela história como um simples estudioso de fungos,
Ou se você quer ser reconhecido como os irmãos Wright, ele cita o Elon Musk, que é o cara do projeto SpaceX, para o desenvolvimento de uma missão tripulada para Marte. Ele cita o grande Zefram Cochrane, né? O primeiro cientista a desenvolver a viagem de Dobbs. O Lieutenant Sam simplesmente vai lá, tá? Vamos acionar os motores. A nave quase cai dentro de um sol a primeira vez. Eles não conseguem chegar em Corvan 2, quase que morre todo mundo. Mas aí, através da Michael, entendendo a criatura, o retaliador, o Reaper, ou o tardígrado, oferece essa solução. Fala, olha só, eu acho que através dele a gente vai conseguir ter um navegador que possa coordenar esse motor de dobra exatamente para onde a gente quer, para que a gente não se perca essa viagem. Isso funciona. Colocam ele lá na engenharia e ele faz aparecer um mapa da Lelas. Eles conseguem chegar em Corvan e derrotar os Klingons. Mas aí vem todo esse dilema, assim, da utilização desse monstro. O primeiro objetivo do Lorca é de transformar ele numa arma. E a Michael entende isso, que na verdade ele não seria uma arma, ele não seria um predador. E a utilização dele agora como um navegador da nave. Mas isso até poderia provocar dor nele também. Mas na verdade o Lorca não está se importando nada com isso. Ele seria a faca do açougueiro, na verdade, que não se importa com o berro do cordeiro. A gente vê os Klingons aparecendo de novo. Lá tem a nave do Vok. Qual vai visitar, aparece lá na nave, a princípio pedindo perdão pela primeira reunião das 24 famílias, que na verdade ele não tratou bem o Vok. Ele quer seguir os objetivos dele, que foram traçados pelo Tukuvma, e começa a conversar com ele. O Vok está com problema também, essa crise, que não tem de lítio, não tem alimento dentro da nave dele. O Kol sugere a ele que ele vá até os destroços da Shenzhou, aquela batalha que teve lá, pegar o reator de lítio para trazer dentro da nave. O Vok vai lá, vai junto com a Laurel, aquela mulher Klingon. Ele já começa a ter um envolvimento com conversando com ela, assim, ela explica de que família que ela veio, ela explica para ele que ela entende os propósitos dele. Só que quando eles voltam para a nave, o Vok, o Kol, ele distribuiu o alimento para toda a tripulação da nave, e a tripulação da nave trai ele. Ele vai matar o Vok através da Laurel, fala assim: não, vamos dar uma punição pior. Pega ele e coloca ele lá dentro dos destroços da Shenzhou. E eles vão embora, só que a Laurel vai para lá também. E ela fala para ele: teu objetivo de unificar as 24 casas, Klingon, é muito bom, mas primeiro você tem que vencer essa guerra. Se você não conseguir vencer essa guerra, você não vai conseguir esse primeiro objetivo de unificar as casas. E um dos inimigos na guerra dele é o próprio Kol. Seria a Federação, e o próprio Kol já se enquadra como um inimigo também. A gente vê logo no início, a Michael, ela recebe uma caixa que seria o testamento da Giorgio. A princípio não quer abrir essa caixa, né? Recusa a abrir, mas no final, através da Tilly, ela resolve abrir a caixa. A Giorgio deixou para ela o telescópio, que era uma coisa muito importante para ela, e era uma coisa que simbolizava a viagem espacial, a investigação das estrelas, a exploração das estrelas. Ela aparece ali falando que ela considerava ela como uma filha. Isso é uma coisa que causa muita emoção, porque mal ou bem, o que a Michael fez levou a Giorgio a morrer. É interessante quando eles acionam o motor de esporos, não é bem aquela saída da velocidade de dobra, tem um visual todo diferente. Utilizam até essa estratégia para vencer os Klingons em Corvan 2, saltam e largam um monte de torpedos que destrói as naves ali. Mais uma vez a gente observa que nesse episódio toda a história ela é vista aos olhos de um oficial inferior. A Michael ganhou o uniforme, que não tem insígnia, não tem posto. Nas sagas anteriores a gente tem a visão dos capitães, né, dos comandantes da nave. Ela, na verdade, nem era para estar ali dentro, só por causa do Lorca ela tá ali para cumprir os objetivos dele. Falando das questões de tecnologia, o turbo elevador, a gente vê a Michael tá junto com o Suro dentro do turbo elevador, e o turbo elevador é comandado por voz. Isso é uma coisa um pouco estranha, assim, porque como se essa saga de Discovery se passa antes da saga original, né, a saga do Kirk. Na saga do Kirk, a gente até viu isso. No início, era comandado por botão, alavanca. Não tinha esse comando de voz de turbo elevador. Eu já tinha falado pra você, a Star Trek Discovery é uma série que caminha por si só. E pra ela se demonstrar mais interessante, ela tá englobando várias tecnologias até que apareceram depois dentro dessa linha temporal. Uma questão que, na verdade, eu não vou abordar muito com vocês aqui é a questão dos uniformes. A galera que tá vendo tá achando um pouco confusa a relação dos uniformes e as insígnias em relação a quem é comandante, quem é oficial de ciência,
quem é operacional. Isso está um pouco diferente do que foi observado nas outras militares ali, que são de questões operacionais, de uma tropa que seria mais operacional. Em outras versões de Star Trek já teve mudança de camisa. Quem era camisa amarela de comando já foi para engenharia para virar camisa vermelha. Quem era de ciência já acabou usando camisa amarela. Então vamos tentar entender mais para frente essa questão dos uniformes. Questões mais técnicas e de minúcias, quem gosta de Star Trek já há bastante tempo. Tem uma trio dentro, parece dentro do corredor da nave. Dax era um personagem muito legal, que aparecia em Star Trek Deep Space Nine. A gente tem uma simulação de batalha logo no início, pelo fato do Lorca ser aquele comandante muito belicista, ele fica forçando a tripulação dele a treinar até exaustão ao combate com os Klingons. É isso aí, galera. Esse episódio, dentro dos fãs de Star Trek, pelo menos conversando com a galera da Ferge, parece que foi o episódio mais interessante, o episódio que a galera achou mais semelhado a tudo que já foi visto de Star Trek. Vamos esperar o episódio da semana que vem. Se você tem algumas opiniões a colocar aqui pra gente em relação ao que eu falei, coisas que vocês viram no episódio, coisas que vocês acharam interessantes, comenta aqui, joga aqui nos comentários, ou então manda recado pra mim, LexCA no Facebook, Cultura da Ação no Instagram. E vida longa e próspera. Até segunda-feira que vem, no próximo episódio de Star Trek Discovery.